Ô, João, me chamando aqui, ó. Começou. Fechou? Gente, cada dia vocês demonstram aí, ó, a família que foi construída aqui. Tamo junto pro que der e vier. A dor de um é a dor de todos. Dor de todos. Alegria também é a alegria de todos. Profissionalismo, determinação, nunca faltou. Não vai ser hoje que vai faltar, né? Não vai ser hoje que vai faltar. Deixar tudo lá dentro hoje. São apenas dois jogos pra gente já estar entre os quatro. Duas vitórias só. Pra gente já estar entre os quatro. Sem preocupação nenhuma. Só naquela briga de ficar primeiro ou segundo. Beleza? Vamos lá, rapaziada? Bora. Obrigado.
não vamos perder a nossa identidade, velho. Não vamos perder a nossa identidade, velho. Um ajudando o outro, um correndo pelo outro. Lutando até o final, atenção no começo do jogo. Vambora, velho. Vambora. Vamos continuar fazendo. Vamos lá, vamos vir. Obrigado. Vamos junto, vamos junto. Bora, gente, vamos atrás que é o nosso objetivo. Não deixa passar, não deixa pra depois. A gente sabe quanto esses caras nos incomodaram lá. Chega firme, mete o pau, chega firme, pisa firme lá dentro, joga duro. Agora tenta controlar o jogo. Foi muito melhor quando a gente teve a posse de bola, quando a gente controlou. Quando foi dar pressão e não deu, faz a falta. Não toma o drible na pressão. Controla o jogo, joga equilibrado, é assim que nós vamos. Acreditando no outro. Joga, boa sorte. Todo mundo confia em ti já. Nós estamos juntos, joga. É leve, joga leve, joga como está treinando. João, cara, tamo junto, todo mundo. Vamos lá, velho. Assim que nós vamos juntos, sim, juntos, um ajudando o outro até o início. É um time rápido, é um time de transição. A bola parada, pô, vamos dar brecha no que a gente já sabe que pode acontecer. Atenção, se bater a lateral lá dentro, a gente tá povoado lá dentro. Vamos, o detalhezinho vai fazer a diferença pra gente ganhar. Vamos lá, vamos lá. Vai depois, é hoje. 1, 2, 3, Santa! O que, que você ia falar ali, velho, que não deixaram? Porque o Santa não consegue. Vai, de novo, Tinga. Vai, por que não podia? Vai. Calma, tira a máscara. De novo, Tinga. É, Tinga. Aí gosta da resenha. Fala, o que você ia falar? Não ia falar nada, não. Não, você ia falar assim. 2-3-1. 2-3-1? 2-3-1. Eu espero poder ajudar muito ainda. Se Deus quiser, vamos conquistar o objetivo aí. E conquistando o objetivo, vamos em busca da taça, né? Ser campeão é o que importa também e botar o time na Série B. Isso aí, vambora. Ah, feliz demais. Tá voltando a equipe. Ficar no departamento médico é muito difícil, cara. A gente sofre, a gente quer estar aqui dentro do campo podendo ajudar. Tô muito feliz por voltar aí. Né? E agradecer a Deus por mais uma vitória. Bora, mais um? Tá foda, eu tô sempre perdendo pra todo mundo. Sempre perdendo pra mim, né? Boa, Michael Jordan! Boa, Jair! Quer me matar do coração, Renan? Parabéns aí, mais uma. Mais um contra ele. Santa, mais uma vez, parabéns, né?
mais uma vez o objetivo principal alcançado, que é a vitória. E mais uma vez, com o esforço de vocês, com a qualidade de vocês, a gente cada vez melhor. Cada jogo tem uma característica diferente, né? Por isso é difícil você ficar comparando e falar do quanto a gente melhorou de um jogo para o outro. Hoje a gente jogou na casa do adversário, a gente sabia qual era a condição do adversário, né? Vindo motivado, vindo num momento bom, e a gente se impôs. Eu acho que isso foi mais importante. A gente se impôs, criou as oportunidades, fez o gol, soube se defender no momento que era para se defender. Então, mais uma vez, esse grupo provou a sua maturidade, o quanto ele está pronto para ir buscar os objetivos principais. Então, mais uma vez, parabéns para todos. Amanhã a gente descansa, todos tendo um bom domingo com a família. Segunda-feira a gente volta ao trabalho e começa a nossa semana para encarar o Botafogo na semana que vem. Certo? Da equipe, vamos para a próxima. Mais líder do que nunca.